Top 13 animais mais épicos de Listoria. Top 1, gatito desordem. Top 2, gatito lago. Este gatito com Chesumar estava por estornudar quando lhe agarra um lagazo de sistema, obrigando-lo a repetir esse instante por um buen tiempo mientras recuperando a conexão ao cliado. Top 3, gatito estresado. Este gatito com Chesumar está estresado porque tiene mucha tarea de la universidade e é o cliado no tingo na verga. Asi que está jodido e alcoolhado. Top 4. Perro reciclador. Este perro com Chesumar odia la basura, por lo qual desde a hora é alcoolhado se dedica a reciclar cada pedaço que vi tirado por la calle. Que perro tão limpio se poderia dizer, ojalá logre fundar sua própria recicladora para que seja o melhor. Top 5. Gato nojão. Este gato com Chesumar estava cansado de este louro, asi que decide dar-lhe uma buena leção. Isso que foi buena. Top 6. Perro faixa. Este perro com Chesumar trai tremenda faixa com suas lentes. É o culiado simplesmente se vi fenomenal, ojalá se lo siga ponendo. Top 7. Perro estafador. Este perro com Chesumar se hace é o inválido para pedir dinheiro em las calles. É o perro ladrón este se aprovecha de la bondade de las personas para sacar-lhes su dinheiro sem nenhuma dificuldade. E luego se vá caminhando como se nada é o perro descarado ladrón. Ojalá lhe dê su merecido ao culiado. Top 8. Monocicleta. Este mano com Chesumar saliu a passear em sub-si. Ojalá não se caga e se desmadre ao culiado. No todos os dias se vêem coisas tão épicas. Top 9. Gatasma. Este gato culiado é um fantasma que azecha as pessoas à meia-noite, quando deveriam dormir. A essa hora é o culiado já lapatas. Top 10. Pano alpaca. Este com Chesumar se preparou para ir a visitar as damas. Com essa faixa que namora todas as lamas. Simplesmente hermoso. Top 11. Gatito espia. Este gatito com Chesumar é um espia enviado para investigar as pessoas altamente suspeitosas. É o culiado se leva sua alta tecnologia para sacar toda a informação possível. É uma mão te vigilará deste donde menos te lo esperes. Simplesmente és épico é o gato. Top 12. Perro parking. Este perrito com Chesumar é o das personas, e solo pede unas quantas monedas e o culiado, aí eu dei a este perrito amable. Top 13. Perro de parti. Este perro com Chesumar aproveita o seu fim de semana para salir a festejar até o cansancio. Bailando y farreando de fiesta em fiesta. Esse fim de semana mais louco em anos. Esperemos é o culiado no se pase com el trago porque dizem que é o esmala copa. Simplesmente um descuidado. Te gusta meu conteúdo? Se queres apoiar-me a seguir criando vídeos, te invito a seguir-me em mi Twitch, Facebook, onde hago streams quase todos os dias. Muchas gracias.